Quanto é esse revólver? Custa 500 conto. Tu deixa tua mãe vendendo revólver? Tá, 500. Ei, mas se eu tô ligado que esse bicho é meu, tá ligado não? É, mas não vou devolver não. Que devolver o quê? Aí tu quer querendo... Não vai devolver não, é? Seu buceta. Com licença, boa tarde. É, aqui vocês têm tamanho extra large? Me desculpe, senhora, mas aqui não temos tamanho para gordas. Ah, então me diz aí onde é que você comprou sua blusa.